Descubra a pesca eficaz com esse maravilhoso sonar para peixes. Visibilidade, precisão e praticidade em qualquer clima. Revolucione sua pescaria e se concentre no que importa. Deixe a tecnologia trabalhar para você e aproveite o prazer da pescaria sem estresse. O sonar para peixes mantém você no controle, enquanto otimiza suas chances de sucesso. O sonar para peixes é um investimento excelente para qualquer pescador. Sua pesca nunca mais será a mesma, com resultados impressionantes garantidos a cada uso. Não importa a sua experiência, o sonar para peixes é uma ferramenta poderosa que aprimora a sua habilidade de pescar. Descubra o prazer de pescar como os profissionais. Esse foi mais um vídeo de recomendações de produtos mais do que especiais que a Recomendo Demais trouxe para você em parceria com a CO2 Brasil, que fabrica as melhores PCPs do Brasil, e dos chumbos Estrela de Prata, que fabricam chumbos especiais para abate e controle. Todos os links para compras estão na descrição ou em nossa bio. Muito obrigado e até o próximo vídeo!